nada do Monte Fuji. Monte Hakone com neve ao fundo. Monte Fuji, foi coroa branca.
carro elétrico. Tem mais pra lá, né? Aqui embaixo, hein? F-22 Raptor.
baixo. Dois, igual. Só que nem chego nem metade ainda, nem comecei a subir porque tá fechado. Aqui é a subida de Amanache, né? De chuva, acabou de boa. Dá pra olhar lá em cima. Só que é pedagem. De altura, hein? Um grau.
mostrar o controle de tração em ação. Lugar, ó. E caramba, ela não saiu mesmo do lugar. Ó, ó, quanto ele tá entrando em ação. Indo aqui pro lado direito é o que agarraram a floresta aqui. Aliás, é o estacionamento aqui do lado aqui já.
Rastro de viada. Ah, lembrando. A floresta, a famosa floresta do suicídio, a Aokigahara, tá aqui, ó, do lado, hein. Descendo essa montanha aqui, é do lado, hein. Acho que a estação de lamento é uns 200 metros pro lado direito, ali, lá embaixo. Menos 2 graus para 5 graus, mas ainda tá longe o nível do mar, hein. Nível do mar é 7 graus. Navegador aí, ó. Nível do mar 8 graus. De 7 graus para menos 2 graus a 1400 metros para 8 graus no nível do mar. Do lado do Oceano Pacífico. E do lado do Monte Fuji. Ah, não dá pra ver. Monte Fuji.